Liverpool e Manchester City protagonizaram a grande final da Supercopa Europeia e essa grande final também marca a abertura do futebol europeu, a abertura da temporada 2022-2023. Diferentemente do futebol brasileiro, o meio do ano lá na Europa significa início de temporada. Então eles estão saindo de uma pré-temporada para iniciar uma temporada nova. Liverpool e Manchester City com novidades, reforços. Vou falar primeiro do Manchester City, que colocou o Haaland. Não é o primeiro jogo dele, mas colocou ele à prova aí numa grande final. Se espera muito desse menino. Eu não tô com o valor agora aqui para passar para vocês, mas foi talvez a contratação mais cara dos últimos tempos do futebol europeu. O Manchester City investiu pesado no centroavante, que era o que faltava na temporada passada. Haaland jogou o jogo inteiro, porém não correspondeu à altura, perdendo diversos gols, inclusive um cara a cara, ele, o goleiro e o gol, ou melhor, nem goleiro tinha. Ele conseguiu chutar a bola no travessão, também perdeu outras oportunidades, não conseguiu fazer e mostrar o melhor futebol, o futebol que fez o Manchester City contratá-lo. Já o Liverpool, que jogou e também mostrou uma contratação que se espera muito dele, o Nunes, o uruguaio, que entrou no segundo tempo, e esse sim correspondeu à altura, entrou e fez o gol do título. Final do jogo, o Liverpool 3, se mostrando uma equipe mais inteira, mais íntegra, mais robusta. Manchester City, que demonstra que precisa de tempo ainda para colocar ali as peças, encaixar no seu lugar certinho, os novos jogadores, principalmente. Você vê ao fundo aí, no momento que o Liverpool levanta a taça, podemos esperar um futebol europeu muito, muito atrativo nessa temporada 2022-2023. Lembrando que o Real Madrid foi campeão da Champions League e vai enfrentar a equipe campeã da Libertadores deste ano. Entre elas ali, muitos times brasileiros disputando esse título. Flamengo, Corinthians, Atlético Mineiro, Palmeiras. Vamos esperar aí para ver quem que vai enfrentar o Real Madrid no final do ano. Voltamos com mais informação da Europa. Se liga no Me Treine. Tchau!